sitting at your feet. I love hearing what you say. I love knowing all your desires. I'm so pleasured to obey. Hold your Bible close to your heart. Segure a sua Bíblia perto do seu coração. Your favor is like sunrise. Teu favor é como amanhecer. Driving. Tirando. All my nights away. Todas as noites escuras. I love sitting at your feet. Amo sentar aos teus pés. Every single day. Todos os meus dias. I love sitting at your feet. Amo sentar aos teus pés. I love sitting. Amo sentar at your feet. Aos teus pés. Every single day. Todos os meus dias. The only thing God does in scripture is speak. A única coisa que Deus fala nas escrituras, faz nas escrituras, é que ele fala. He sent his word and healed them. Ele enviou a sua palavra e os curou. He spoke and there was a universe. Ele falou e o universo foi criado. God rules his domain with his mouth. Deus governa o seu domínio com a sua boca. The most powerful thing in your life is conversation. A coisa mais poderosa na sua vida é a conversa. God controls his world with his words. Deus controla o seu mundo com suas palavras. His words create universal reaction. As suas palavras criam a reação do universo. When he speaks, quando ele fala, things appear. As coisas aparecem. Death and life, a morte e a vida, are in the power of the tongue. Estão no poder da tua língua. We kill what does not belong. Nós matamos aquilo que não deve viver. And we give life to what belongs. E nós damos vida àquilo que deve God ter vida. God gave us a mouth to rule our domain. Deus nos deu uma boca para governar o nosso domínio. He said, "The mouth of the upright shall deliver them." Ele disse que a boca do justo o libertará. Conversation. A conversa. I declare my day. Eu declaro o meu dia. I prophesy my day. Eu profetizo o meu dia. I speak into my life. Eu falo na minha vida. My life has to obey me. A minha vida tem que me obedecer. The day has to obey me. O dia tem que me obedecer. Everything created. Tudo que foi criado. Is controlled through conversation. É controlado através da conversa. He said, "Speak to a mountain." Ele disse, fala para uma montanha. It will move. E a montanha vai se mover. I fell in love with the Holy Spirit. Eu passei a amar o Espírito Santo. Fell in love with him. Eu passei a amá-lo. As a person. Como uma pessoa. On July the 13th. Em julho no dia 13. 1994. De 94. I would trade everything I've ever learned. Eu trocaria tudo que eu aprendi. For what I found out about the Holy Spirit. Por aquilo que eu descobri sobre o Espírito Santo. The only person. É a única pessoa. I am required to obey. Que eu devo obedecer. The only person. A única pessoa. I am required. Que eu tenho. To obey. Que obedecer. The only person. A única pessoa. Capable of interpreting me. Capaz de me interpretar. He is the best friend you have. Ele é o melhor amigo que você He tem. He never asks for something you do not Ele have. Ele nunca pergunta por algo que você não tenha. He never makes an inappropriate request. Ele nunca faz um pedido que não serve. He's the most important person in our life. É a pessoa mais importante na nossa vida. He's the invisible Jesus who walks on my right side. Ele é o Jesus invisível que anda ao nosso lado direito. I've written hundreds of love songs to him. Eu escrevi centenas de canções de amor a ele. This is my love song to him. E essa é a minha canção de amor para ele. I love sitting at your feet. I love sitting at your feet. Amo sentar aos teus pés. Amo ouvir a tua voz. Amo saber tua vontade. Tenho prazer em obedecer. Teu favor é com Vamos cantar todos juntos.
os meus dias. Mais uma vez. Amo sentar aos teus pés. Amo ouvir a tua voz. Amo ouvir a tua voz. Amo saber tua vontade. Amo saber tua vontade. E tenho prazer em obedecer. Prazer em obedecer. Teu favor é como amanhecer. Teu favor é como amanhecer. Levando todas as noites escuras. Vamos sentar. Vamos sentar aos teus pés. Todos os meus dias. Mais uma vez, todos juntos. Amo sentar aos teus pés. Todos os meus dias. Hold your Bible close to your heart. Segure a sua Bíblia perto do seu coração. Stroke your Bible like you would stroke the cheek of a child. Acaricie a sua Bíblia como se estivesse acariciando o rosto de uma criança. Now kiss your Bible. Agora beije a sua Bíblia. Now rub it on your face. Agora acaricie assim com a Bíblia o seu rosto. If you don't do this, se você não fizer isto, I assume you feel conviction. Eu creio que você tenha convicção. Oh, say I love this word. Diga, eu amo esta palavra. It's healing my mind. Tem curado a minha mente. Correcting my focus. Tem corrigido o meu foco. Multiplying my faith. Diga, tem multiplicado a minha fé. Making me wiser than my enemy. Tem me feito mais sábio que os meus inimigos. Kiss your Bible again. Beije a sua Bíblia novamente. Say it out loud. I love this word. Diga bem alto. Eu amo esta palavra. It's healing my mind. Tem curado a minha mente. Repeat this prayer with me. Repita esta oração comigo. Precious Holy Spirit. Precioso Espírito Santo. You are my master mentor. Tu és o meu mestre mentor. You are my trusted teacher. Tu és o professor que eu confio. I love your voice. Eu amo a tua voz. I am addicted to your presence. Estou viciado na tua presença. Thank you for my assignment. Obrigado pelo meu desígnio. Thank you for giving me the passion. Obrigado por me dar a paixão. To stay in the center of your assignment. Para estar no centro do teu desígnio. I have invested these days. Eu tenho investido nesses dias. To hear your instructions. Para ouvir as tuas instruções. I am a receiver. Eu sou um recebedor. Of divine wisdom. Da sabedoria divina. This week. Esta semana. You will double your wisdom in my life. Tu vais dobrar a tua sabedoria na minha vida. In Jesus name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Amen. Amém. Turn to Proverbs chapter 4. Abra sua Bíblia em Provérbios no capítulo 4. Thank you, Sarah, so much. Obrigado, Sarah, muito. Her and her cousin just produced an album. Ela e a sua prima acabaram de fazer um CD. That I really love. Que eu amo muito. And we'll tell you more about that tonight. Nós vamos falar mais sobre esse CD hoje à noite. They sing 14 love songs to the Holy Spirit. Elas cantam 14 canções minhas ao Espírito Santo. In Portuguese. De amor em português. And then we have added another portion. E nós acrescentamos uma outra porção. And I sing those songs in English. E eu canto essas canções em inglês. So that you can come to the United States. Para que você possa ir aos Estados Unidos. And sing these songs in English. E cantar essas canções em inglês. Then there's another CD. E tem um outro CD junto. Of all the music.
com apenas a música. For all the singers of the churches. Para os cantores e os líderes de louvor na igreja. It's a soundtrack so you too can have this song. É apenas a música para vocês poderem cantar and, também essas and canções. Sing it to those that you love. E cantar para aqueles que você ama. A song is the protocol for entering the spirit world. A canção é o protocolo para se entrar no mundo espiritual. A need is not the entry for God. A necessidade não é uma entrada para estar com you Deus. You enter His presence through a song. Você entra na sua presença com uma canção. It is scriptural to sing to re-enter His presence. Está nas escrituras você cantar para entrar na presença dele. That's why we sing. É por isso que nós cantamos. He has commanded us to sing to enter His presence. Ele nos ordenou para cantarmos para entrarmos na sua presença. And significant changes. E mudanças significantes. Only occur. Somente acontecem in divine presence. Na presença divina. So we enter God's presence. Nós entramos na presença de Deus. Through singing. Através da canção. It's wonderful to be back in Brazil. É maravilhoso estar de volta aqui no Brasil. I so value the opportunity. Eu dou muito valor a esta oportunidade. Your hunger and your honor of the Holy Spirit. A fome de vocês e a honra ao Espírito Santo. I'm learning much from the ministers here. Eu estou aprendendo muito dos ministros aqui. The first time I was ever involved in Brazil. A primeira vez que eu estive aqui no Brasil. I was astounded at the love between preachers. Eu fiquei impressionado com o amor entre os pregadores aqui. I had never seen the intensity of caring for one another. Eu nunca tinha visto a intensidade de cuidar do um pelos outros. We would sit around a table. Estávamos sentados ao redor de uma mesa. And pastors would begin to tell me about each pastor. E os pastores estavam me contando um sobre o outro. And they were so thrilled about the successes of each other. E eles estavam tão contentes sobre o sucesso um do outro. I had seen competition between preachers. Eu tinha visto já competição entre pregadores. And when I saw how much caring there was between men of God. E quando eu vi este cuidado entre os homens de Deus, I was stunned. Eu fiquei impressionado. I will say this to you. Eu vou dizer isto aqui para vocês. Be thankful. Sejam gratos. That God has given you spiritual leadership. Porque Deus tem dado liderança espiritual. That want the others to succeed. Que querem que os outros tenham sucesso. I love it. Eu amo isto. I don't see it any hardly anywhere. Eu não vejo isto praticamente em nenhum outro lugar. And it has touched my life. E tem tocado a minha vida. And I'm learning much from it. E eu estou aprendendo muito através disso. There's so much we don't know. Tem muita coisa que a gente não sabe. So much we don't know. Muita coisa a gente não sabe. If we knew. Se a gente soubesse. The depth of our ignorance. A profundidade da nossa ignorância. There would not be an arrogant day in our life. Não haveria um dia de arrogância na nossa vida. We know just enough to survive. A gente só sabe o bastante para sobreviver. There's so much we don't know. Tem tanta coisa que a gente não sabe. It's very important to enter every day. É muito importante entrar em cada dia. As a learner. Como aprendiz. Success is not predestined. O sucesso não é uma predestinação. It's a divine desire, but it's not divine destiny. É um desejo divino, mas não é uma predestinação. The Bible is a book about decisions. A Bíblia é um livro sobre decisões. Others feel like it's a book about destiny. Outros pensam que é um livro de destino. God has not made millions of decisions. Deus não tem feito milhões de decisões. God has transferred the responsibility of decisions to us. Deus tem transferido a responsabilidade das decisões para nós. He has only predestined the outcome of our decisions. Ele apenas predestina o resultado das nossas decisões. If everything that happens was planned by God. Se tudo que acontece fosse planejado por Deus. The entire Bible is ridiculous to learn from. A Bíblia inteira seria algo ridículo para você aprender. Isaiah 1:17 says learn to do well. A Bíblia diz em Isaías 1:17 aprenda a fazer o bem. So my lifestyle is based on my decisions. O meu estilo de vida então está baseado nas minhas decisões. Not God's decisions. Não é na decisão de Deus. God has already made the decisions. Deus já fez as decisões. That's his responsibility. É a responsabilidade dele. He has not made my decisions. Ele não tomou as minhas decisões. T
teachers have no place if everything is already predestined. Os professores não teriam lugar, emprego, se já estivesse tudo predestinado. Knowledge has no reward. O conhecimento não teria recompensa. Rebellion has no penalty. A rebeldia então não teria um penalty. Oséias 4:6. My people are destroyed for lack of knowledge. O meu povo é destruído por falta de conhecimento. Not Satan. Não é Satanás. Not the devil. Não é o diabo. My stupid. A minha estupidez. My ignorance. A minha ignorância. My success is determined by my decisions. O meu sucesso é determinado pelas minhas decisões. I want to talk to you about the 10 most important things in the life of the ministry. Eu quero falar esta manhã sobre as 10 coisas mais importantes na vida de um ministro. I'd like for you to write these 10 things down. Eu queria que você escrevesse essas 10 coisas. And there's many things we could talk about. E tem muitas coisas que podemos falar sobre elas. But I felt very stirred for this morning. Mas eu me senti impulsionado a falar sobre isso esta manhã. Wisdom is the ability to recognize difference. A sabedoria é a habilidade de se reconhecer as diferenças. I marvel at our leader. Eu fico maravilhado com o nosso líder. I told Pastor Malafaia yesterday at the airport. Eu disse ao pastor Malafaia ontem no aeroporto. I cannot understand how he has the ability to do everything that he does. Eu não posso entender como ele tem a habilidade de fazer tudo que ele faz. That is an incredible responsibility. É uma responsabilidade incrível. But his passion for God, mas a sua paixão por Deus, his passion for the word of God to be honored, a sua paixão pela palavra de Deus que ele honra, is renowned everywhere. É conhecida em toda parte. He has a passion to please God. Ele tem uma paixão para agradar a Deus. A passion to honor God. Uma paixão para honrar a Deus. And that's impressive. Isto é algo impressionante. It's powerful. É poderoso. And we stand with him. E nós estamos ao lado dele. 1000%. 1000%. We believe in this anointing. Nós cremos nesta unção. And I'm so thankful that he called us together. Mas eu estou feliz porque ele nos chamou juntos. This is a huge investment in all of us. Isto é um investimento grande em todos nós. I'll talk to you in a moment. Eu vou falar com vocês em momento. About identifying the top investors in your life. Sobre você identificar os grandes investidores na sua vida. You are a corporation. Você é uma corporação. And others invest in you. Você é uma empresa e outros investem em você. And you assess the value of others. E você tem que ver o valor das outras relative pessoas. To their investment. Relativo ao investimento de cada um. God is your number one investor. Deus é o número um investidor em você. No one has invested more in you than the Holy Spirit. Ninguém tem investido mais do que o Espírito Santo em você. And he expects a return on his investment. E ele espera um retorno no seu investimento. The Bible is a book about decisions. A Bíblia é um livro sobre decisões. Why is this important? Por que isso é importante? The gospel has two parts. O evangelho tem duas partes. Everything God makes is a part. Tudo que Deus faz é uma parte. Nothing he makes is complete. Nada que Deus faz é completo. Everything is a part. Tudo é uma parte. Because he is the author of relationship. Porque ele é o autor do relacionamento. My eyes need a view. Os meus olhos precisam uma visão. My mind needs thoughts. A minha mente precisa pensamentos. My hands reach. As minhas mãos elas alcançam. Water is two parts hydrogen. A água é dois partes de hidrogênio. One part oxygen. E uma parte de oxigênio. If I double the oxygen, se eu dobrar o oxigênio, it becomes hydrogen peroxide. Se torna hidrogênio peroxide. Which will kill you. O que vai te matar. If I tamper with a divine equation, se eu mexer com uma equação divina, I change the outcome. Eu mudo o resultado dela. Everything is an equation. Tudo é uma equação. You bring me a Rolls Royce. Se você me trouxer um Rolls Royce, I remove one tire, e eu tirar um pneu, and the $150,000 car doesn't go anywhere. O carro então de $150,000 não vai I lugar remove nenhum. The gasoline, se eu tirar a gasolina, and the car goes nowhere. O carro não vai a lugar nenhum. You can do 10 things right, você pode fazer 10 coisas certas. One thing wrong, uma coisa errada. And you destroy the outcome of the equation. E você então destrói o resultado da equação. So many times in our life, muitas vezes na nossa vida, we say, I've done this. A gente fala, eu fiz isso. I've done this. I've done this. Fiz isso. What is the missing part of the equation? Qual é a parte que está faltando nesta equação? What is the missing part of the equation? Qual é a parte que está faltando na equação? The gospel has two parts. O evangelho tem duas partes. The person of Jesus. A pessoa de Jesus. And the principles he taught. E os princípios que ele ensinou. The life of God. A vida de Deus.
the laws of God. As leis de Deus. The person of Jesus. A pessoa de Jesus. Prepares me for eternity. Me prepara para a eternidade. His principles. Os seus princípios. Prepare me for. Me prepara para a vida da terra. I can be ready for heaven. Eu posso estar pronto para o céu. And not understand the laws on the earth. E não entender as leis na terra. My father. O meu pai. Is a 94-year-old pastor. Um homem de 94 anos, pastor. Prayed 4 to 10 hours every day. Orava de 4 a 10 horas todos os dias. But when I wanted to go to Bible school, mas quando eu quis ir à escola bíblica, at the age of 18 years old, com 18 anos de idade, he could not pay it. Ele não tinha dinheiro para pagar a escola. He did not have the money. Não tinha o dinheiro. $4 a day. Custava 4 dólares por and dia. A man who prayed 4 hours a day, um homem que orava 4 horas por dia, could not pay the $4 a day. Não podia pagar a minha escola 4 dólares por dia. That's why I don't pray for money. É por isso que eu não oro por dinheiro. Prayer doesn't produce money. Porque a oração não produz dinheiro. Almost every intercessor I know, todos os intercessores, quase todos que eu conheço, has no money. Eles não têm dinheiro. Look at somebody next to you. Olhe para alguém que está ao seu lado. And say he should not talk to you about you publicly. Ele não deve, diga para a pessoa, ele não deveria falar sobre ti publicamente. The person of Jesus. A pessoa de Jesus. Is very different than the principles of Jesus. É muito diferente dos princípios de Jesus. The person of Jesus creates my peace. A pessoa de Jesus cria a minha paz. His principles decide my prosperity. E os seus princípios decidem minha prosperidade. A man can never go to church. O homem nunca pode ir à igreja. Never read the Bible. Nunca ler a Bíblia. But he finds the laws that produce increase. Um homem que talvez não faça isso, mas ele encontra as leis que trazem o crescimento. And every law obeyed produces fruit. E toda lei obedecida ela produz frutos. The person of Jesus. A pessoa de Jesus. Is different than his principles. É diferente dos seus princípios. Tomorrow morning we'll discuss some of these laws, maybe tonight. Amanhã talvez a gente discuta essas leis, talvez esta noite. Because every broken law creates loss. Porque toda lei quebrada ela cria perdas. Loss of freedom. A perda da liberdade. Loss of blessing. A perda da bênção. So we're going to discuss the 10 things in the ministry. Nós vamos discutir então 10 coisas no ministério. Proverbs 4 verse 7. Provérbios 4 e 7. Wisdom is the principal thing. Sabedoria é a coisa principal. Therefore get wisdom. Portanto adquira sabedoria. With all thy getting, use tudo que você get tem understanding. Para conseguir a compreensão. Exalt her. Ame ou exalte-a, and she shall promote thee. E ela o tornará importante. You can read the next two verses. Abrace-a e você será respeitado. Versículo 9. A sabedoria será para você um enfeite, como se fosse uma linda coroa. 10. Escute, meu filho, aceite o que estou dizendo e você terá uma vida longa. Wisdom is the ability to recognize difference. Sabedoria é a habilidade de se reconhecer as diferenças. Honor is the willingness to reward difference. A honra é o desejo de se recompensar a diferença. Wisdom is the ability. Sabedoria é a habilidade to discern difference. De discernir as diferenças. Difference in people. Diferença nas pessoas. Difference in countenance. Diferença no semblante. Difference in an environment. Diferença num ambiente. Difference in an opportunity. Diferença numa oportunidade. Honor, a honra, is the willingness to reward someone, é o desejo de você recompensar alguém, for that difference, por tal diferença. The dominant fruit and reward of wisdom, o fruto dominante, a recompensa da sabedoria, is to identify who is worthy of honor, é identificar quem é digno de honra. Because success is quite simple, porque o sucesso é algo muito simples. Success is produced through who you honor. O sucesso é produzido pela pessoa que você honra. All the Ten Commandments. Todos os 10 mandamentos. Are about honor. São sobre honra. The first 4 commandments. Os primeiros 4 mandamentos. Focus on honoring God. Focalize em honrar a Deus. The last 6 deal with honoring people. Os últimos 6 em honrar pessoas. Only one of the 10. Somente um dos 10. Promise a reward for obedience. Promete uma recompensa pela obediência. And that's number 5. É o número 4. If I honor my mother and father. Se eu honrar o meu pai e minha mãe. The scriptural authority over my life. A autoridade, a pessoa que tem a autoridade das escrituras na minha vida. It will go well with me. Tudo irá bem comigo. Isaiah 1:19. Isaías 1:19. If I'm willing and obedient. Se eu tenho desejo em obediência. I shall eat the good of the land. Eu vou comer o bom da terra. So my success is not a divine decision. Então meu sucesso não é uma decisão divina. It's a divine desire. É um desejo divino. But a human decision. E uma decisão humana. Turn to Isaiah 61. Abra sua Bíblia em Isaías
51. Isaiah 61. 61. We're going to read verses 1 through 6. Vamos ler dos versículos 1 ao 6. Isaías 61, de 1 a 6. The Spirit of the Lord God is upon me. O Senhor Deus me deu o seu Espírito. That's my difference. É a minha diferença. That's my difference. É a minha diferença. In the Old Testament, the Holy Spirit visited. No Velho Testamento, o Espírito Santo visitava. In the New Testament, he stayed. No Novo Testamento, ele fica. The Holy Spirit is a person. No Espírito Santo é uma pessoa. He is not fire. Ele não é o fogo. He purifies like fire. Ele purifica como fogo. He is not water. Ele não é água. He cleanses like water. Mas ele limpa como a água. He is not a little white bird. Ele não é um pássarozinho branco pequeno. He is a person. Ele é uma pessoa. He is not the silent part of the Godhead. Ele não é a parte sólida do Deus Pai. He is the voice of the Godhead. Ele é a voz do Deus Pai. Listen carefully. Ouça cuidadosamente. The Spirit of the Lord God is upon me. O Espírito do Senhor está sobre mim. He hath anointed me. Pois ele me ungiu. God hath anointed me. Deus me ungiu. God hath anointed me. Deus me ungiu. God has qualified me. Deus me qualificou. God has deposited in me. Deus tem depositado God em has mim. Made an investment Deus in tem me. Feito um investimento em mim. So I carry his presence. Então eu carrego a sua presença. I carry his power. Eu carrego o seu poder. I carry his grace. Eu carrego a sua graça. And every room I enter, e todo lugar que eu entro, the equation changes. A equação muda. Everywhere you go, aonde você for, the environment changes. O ambiente muda. When you enter that quando environment, você entra no ambiente. God in you. Deus em você. God in you. Deus em você. God in you. Deus em você. Changes the environment. Muda o ambiente. After I was talking with Pastor Silas yesterday. Depois que eu conversei com o Pastor Silas ontem. And he was flying to meet government officials. E ele estava indo encontrar-se com os senadores. I thought on that as we drove to the hotel. E eu pensei sobre aquilo quando estávamos indo para o hotel. When he walks in, quando ele entrar, he is not a man like others. Ele não é um homem como aqueles outros. He is not like others. Ele não é como os outros. Everything changes tudo in that muda room. Naquele lugar. Everything changes tudo in muda that room. Quando ele entrar lá. When he walked in that room, quando ele entrou naquele lugar, the conscience of the unbeliever, a consciência do descrente, was quickened. Ela foi assim acordada. The conscience was stirred. A consciência foi mudada. A sense of conviction, um senso de convicção, began to be birthed. Começou a nascer. The glory of God, a glória de the Deus, power of o poder de Deus, changes the environment. Mudou aquele ambiente. Never forget this. Nunca se esqueça disso. As a man of God, como um homem de Deus, I don't care if you go shopping, não importa se você vai fazer if compra, you walk into a restaurant, se você entrar num restaurante, everything changes. Tudo muda. When you get on an airplane, quando entramos no avião, it suddenly becomes safe. De repente se torna seguro. Why? You're on it. Por quê? Porque você está God's no avião. Made an investment Deus in you. Tem um investimento em você. God preserves Deus you. Preserva você. Angels accompany os anjos you. Te acompanham. Never forget who you nunca are. Se esqueça quem você you're é. A servant of the Most você High é o servo God. Do Deus Altíssimo. You represent the power of você God. Entra e tem o poder you de represent Deus. The presence você of está God. Na presença de Deus. The Spirit of the Lord God is upon me. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim. That means everywhere I go, it changes. Isso significa onde eu vais, tudo muda. It changes. Tudo muda. It changes. Tudo muda. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Read these six verses with Pastor Alan. Vamos ler esses seis versículos. O Senhor Deus me deu o seu Espírito, pois Ele me escolheu para levar boas novas aos pobres. Ele me enviou para animar os aflitos, para anunciar a libertação aos escravos e a liberdade para os que estão na prisão. Ele me enviou para anunciar que chegou o tempo em que o Senhor salvará o seu povo, que chegou o dia em que o nosso Deus se vingará dos seus inimigos. Ele me enviou para consolar os que choram, para dar aos que choram em Sião uma coroa de alegria em vez de tristeza, um perfume de felicidade em vez de lágrimas, e roupas de festa em vez de luto. Eles farão o que é direito, serão como árvores que o Senhor plantou para mostrar a todos a sua glória. Eles reconstruirão casas que haviam caído, cidades que tinham sido arrasadas e que há muitos anos estavam em ruínas. Meu povo, estrangeiros virão e cuidarão das suas ovelhas, das suas plantações e das suas parreiras, e vocês serão conhecidos
como sacerdotes do Senhor, como servos do nosso Deus, as riquezas das outras nações serão de vocês, e vocês se orgulharão de serem